vida é a arte do encontro, embora haja tantas despedidas. Pô, Jorge, desculpa a demora, cara. Eu realmente não consegui sair mais cedo do plantão. Mas eu trouxe os remédios que eu te falei. Tô na cozinha, vamos fazer bem pra ela. Onde é que ela tá? Tá no quarto, tá dormindo. Tomou um calmante. Como assim um calmante, Jorge? É, Augusto, um calmante. Tomou um calmante. É justo pra quem acaba de sepultar o filho e sabe que não vai dar carinho e sequer vai trazer pra casa. Quer? Não, não, obrigado. Como pode acontecer? Você não estava lá? Você não era o médico dela? Por que não fez nada? Jorge, o exame mostrou que algo já estava errado. Que o bebê já havia morrido dentro do útero. Esse fato é chamado de natimorto. Ah, já me disseram isso lá no hospital. Blá, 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 blá. Ah, por que tinha que acontecer assim, desse jeito? Faltava tão pouco tempo pra nascer. É o processo. É o processo. Olha, as dores são iguais às dores do parto, são contrações. A dor física acontece quando há expulsão do bebê. Só que se sabe que o bebê não irá nascer vivo. Agora, a dor psicológica é a que anestesia e confunde. Ela ouvia os outros bebês chorando enquanto nasciam nas salas ao lado. E sabia que o nosso não ia chorar. Eu lamento. Depois que ele nasceu, eu fiquei olhando aquela forma pequena do corpo dele. Cheguei a ver o formato. Mas depois eu percebi perfeitamente que ele nunca ia sentir a vida. Certamente não foi a melhor recordação, Jorge. Mas eu garanto que vê-lo foi a única forma de realmente acreditar que ele não estava ali. Estava ali. 15 anos, Augusto. 15 anos tentando ter um filho. Agora me disseram que ela não pode engravidar mais. Jorge, a minha irmã é forte, cara. Ela vai esperar. Mas vocês precisam estar juntos. Não é dessa maneira, Jorge, que você vai conseguir fazer alguma coisa para amenizar a situação. Jorge! Jorge, vem aqui! O que foi? O que está havendo? O que está acontecendo com o nosso bebê? Por que ele não é como os outros? Por que ele não se mexe, Jorge? Vem cá, vem cá. Vem. Por que ele não chora? Vem cá. Onde você tá? Página 89. Não, não quero saber a página, quero saber como é que você está. Porque não está comigo. Tô lendo, Jorge. Uhum. Fugindo pro teu universo privado. É mais fácil viver nesse mundo imaginário, não é?
Assim não precisa enfrentar o que aconteceu. Eu posso terminar de ler, por favor? Caseira hoje? Fala baixo que o neném tá dormindo. Não tem neném nenhum. Se continuar agindo dessa maneira, vou ser obrigado a chamar ajuda. Fala baixo. Não vou falar baixo! Tá vendo? Neném acordou. Da onde surgiu esse bebê? Não faço a menor ideia. Mas o que ela te disse? Já perguntou pra ela? Várias vezes. Ela só diz que é o nosso bebê, que ele voltou, não sei da onde, bibibi, bababá. Eu não tô conseguindo acreditar nisso. Eu disse a você que ela não andava bem. Agora você tem noção do tamanho do problema. Jorge, a gente precisa informar alguma autoridade. Augusto, você não tá entendendo. A sua irmã acredita piamente que esse é o nosso filho. Não importa, Jorge, não importa. De algum lugar ela tirou esse bebê e tem gente procurando por ele agora. Vai lá, explica isso pra tua irmã. Tudo bem? Tudo. Eu gosto de ficar admirando o sono dele. Gosto de ficar imaginando qual será o seu futuro. Paula, eu convivo diariamente com mulheres que sonham com a gravidez. E quando pegam um resultado positivo nas mãos, passam a construir um castelo de sonhos à espera do bebê. É a coisa mais gostosa desse mundo. Porém, minha irmã, às vezes, esse castelo de sonhos se desmorona e dá lugar a uma realidade que nem sempre segue o rumo natural da vida. O que eu quero dizer, meu irmão, é que passar pela perda de um bebê, em qualquer fase da tua vida... Augusto, eu não perdi o meu bebê. Paula, esse bebê não é seu. Sai daqui, Augusto. Eu entendo que é uma dor tão grande que não possa ser descrita. Vai embora daqui. Paula, é uma mistura de sentimentos que vai da dúvida, a dor psicológica, do rancor, Deus, a dúvida e a culpa. Mas o que você fez não é certo, minha irmã. É criminoso. Por que vocês estão fazendo isso comigo? Por que vocês querem tirar o meu filho de mim? Que coisa horrível. Nós vamos te ajudar. Eu vou te proteger. Alô?
vocês fizeram com meu filho. Devolve o meu neném! Devolve! Devolve, seu filho da puta! Devolve! Tudo bem? Que lindo! Quanto tempo ele tem? Tem 3 meses. Ih, ele fez xixi. Ai, que bonitinho. E eu esqueci a bolsa lá no consultório. Você quer que eu segure ele pra você ir lá buscar? Imagina, tá todo molhado. Eu não me importo. Tem certeza? Claro que não. Ai, bebê. Segura o elevador pra mim? Muitas vezes eu ouvi dizerem que o que deixamos para trás não são mensagens torneadas em monumentos de pedra, mas o que é tecido na vida de outros. A vida é a arte do encontro. Embora haja tantas despedidas.